Meu pai, ele teve um problema cardíaco muito grave em 1989. Na véspera do Círio, de manhã, estava eu e meu irmão, e o doutor Leal, que era o cardiologista dele, falou que ele estava muito ruim, que talvez não chegasse ao meio-dia. E eu passei mal, desmaiei. Quando eu voltei a mim, veio a Romaria, né, que todo mundo tem, e a Santa ia passando onde eu corri. E ela parou bem em frente, eu pedi para ela para deixar meu pai mais um pouco comigo. Isso talvez fosse 8 ou 9 de outubro de 89. Ele faleceu dia 7 de junho de 90. Tem inúmeras graças que eu consegui dela que não dá para enumerar todas. Na hora da montagem, eu tô lá, eu que organizo tudo. Na hora da queima, todo mundo se une. Todo mundo se une na hora de fazer a homenagem. É muita emoção a gente ver a Santa. Inclusive, quando eu falo, fico todo arrepiado, né, de ver aquilo. E eu choro quando passa, me dá aquele negócio que já até desmaiei de estar no meio dos fogos queimando, aquela emoção. Pedindo saúde, paz para todos nós, né? Muitas graças a pedir. Saúde da minha mãe, do meu filho. Sou muito devoto mesmo, Senhora de Nazaré. O dia que a gente conseguir nossa casa, eu vou fazer muitas imagens para doar para aqueles que não têm a imagem de Nazaré. Tem pessoas que é difícil, tem um poder aquisitivo muito baixo, aí não pode comprar. Elas me pedem, né? Márcio, dá para você me dar uma imagem para me doar para pessoas, para uma pessoa, para minha tia, para minha mãe? Eu, tranquilo, eu pego a imagem, faço a imagem, dou para ela doar para outra pessoa, dá para a mãe dela. É assim, a pessoa chega comigo, eu não sou de negar, não. Chega comigo, se for para dar para alguém que não tem, eu dou. Logo assim que eu casei, a gente morava numa casinha humilde, né? De madeira e tudo, né? E eu dizia, ô, minha Nossa Senhora, o dia que eu conseguir a minha casa, mais ou menos, né? Vou pagar uma promessa levando uma casa de cera. Começamos, né, a construir nessa casa. Aí, quando a minha casinha estava toda de alvenaria, já muito bonitinha, aí eu paguei a minha promessa, né? Eu acho que foi uma graça que eu alcancei, né? Costurei muito vestidos de noivas lindas, debutantes, misses, sabe, tudo, fantasias, tudo. Não tive tanto prazer como fazer o manto, que é um pedacinho e que me deram tanta importância com isso, né? Quando vi aquele povo todo com aquela fé ao redor das abelhas lindas, e eu sabendo que o meu trabalho está fazendo parte disso, realmente é muito gratificante. A gente arrepia. A gente fica arrepiada quando vê essas coisas, né? Aí o coração bate mais forte, mas é assim. Como toda boa paraense, ainda mais nascida em Belém do Pará, tem que ter uma vivência de Círio de Nazaré. Eu talvez tenha tido muito forte, porque nasci na José Malché, a 2 quarteirões da Basílica. E eu sempre fui encantada com o Círio de Nazaré, mas nunca pensei um dia que ia trabalhar. Era incrível, por isso que meu pai dizia, vocês trabalham, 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 mas quem faz o Círio é Nossa Senhora. Aí meu marido disse, peraí, eu tenho mais de 20 anos na diretoria. Daí chegou lá com o vigário e disse, olha, o manto esse ano é meu. Mas não pergunte quem vai fazer, quem vai comprar, quem vai desenhar, nada. Chegou em casa e disse, desenhe o manto para Nossa Senhora. Eu digo, e essa agora? Ah, tu sabe, desenho e manto para Nossa Senhora. Aí eu corri para a Basílica, rezei, fiquei olhando ali, daí me deu um estalo.
Nossa Senhora que me inspira. Tudo eu tiro da Basílica. Eu costumo dizer que dá para desenhar 2 milhões de mantos bonitos. Tanta beleza tem na Basílica. A minha primeira experiência, eu nem ainda estava na equipe de decoração, mas eu fui escalada para a equipe da Berlinda. Foi uma experiência incrível, nós ficarmos perto, a gente poder cortar as flores, limpar os espinhos, colocar na Berlinda. É claro que esse trabalho é feito pelo decorador, mas a gente ajuda. A gente está ali perto, carregando um balde, molhando um floral, entregando uma flor para ele colocar adequadamente na Berlinda. Né? A gente tem a oportunidade de colocar nas mãos e pelas nossas mãos aquilo que a gente carrega no coração. Prêmio, tudo é prêmio na guarda. Ser guarda já é um prêmio. Então você vai dizer, porque eu vou na Berlinda, eu estou mais feliz, eu sou privilegiado. Isto é, nós nos sentimos ainda mais responsáveis, porque nós somos mais visíveis. A visualização dos guardas que vão puxando a Berlinda, que estão em torno da Berlinda, é muito séria. Berlinda é a Nossa Senhora que é vista por milhares e milhares de pessoas, mas em redor dela estamos nós. Enquanto estamos em harmonia, nós praticamente somos como flores vivas. Uma visão de cima, você vai ver que nós somos uma coroa. Camisa branca e calças azuis, formamos uma coroa viva da Berlinda de Nossa Senhora. A guarda tem 34 anos e eu fiz agora 32 anos de guarda. Já estamos extremamente abençoados só em trabalhar para ela, só em estar perto dela, já é uma bênção. Proteger, proteger e proteger. Essa era a função e para isso foi criada a guarda em 1974 pelo padre Giovanni e pelo então coordenador da festa, Dr. Nelson Ribeiro. Depois de Nossa Senhora, depois de Jesus Cristo, depois da família, Guarda de Nazaré, tudo para mim.
Eu, quando jovem, eu acompanhava. Há uns 3 anos fui até na corda. Não é promessa, não. Era agradecimento à Nossa Senhora. Aí, com o decorrer do tempo, a idade vai chegando, né? Já não deu mais pra ir na corda. E agora eu fico só olhando a santa passar. E até hoje, nós temos essa tradição, que vem passando de moradores para moradores. E não cai, não. Cada ano a gente vê que tem mais e mais. Quando a gente vê a santa passar, os papéis estão escondidos e é papel de todo apartamento. E a gente vai jogando e vai pedindo as bênçãos para ela, pedindo as graças. É uma alegria. E a mãe da gente que vai ali, a mãe daquele povo. E todo mundo feliz, ali não tem distinção de raça, de nada, de pop, tudo igual, são todos filhos da mesma mãe. Através de informações, através de filmes, através de imagens, através de coisas, você pode dar uma ideia, né, para as pessoas que estão assistindo do que é o Círio. Mas para que elas entendam o que é o Círio, elas precisam viver, elas precisam sentir, elas precisam ter essa emoção, independente do seu credo. Porque o Círio não tem mais dependência de credo. Ele não é mais uma coisa da Igreja Católica. É uma cultura já enraizada na vida do povo paraense. Porque você não tem nem essa ideia de que você está na multidão e uma senhora te tocar e você olhar. Não, é porque o senhor tocou na imagem. Você não tem explicação para isso. Fiz uma promessa. Muitos dias estamos aqui, estou cumprindo. Promessa. Vendo minha família, passei muito ruim, muito doente. E graças a Deus as coisas estão melhorando. E a vida e a morte. Também uma promessa que eu fiz pela minha amiga. Era a mesma promessa. Hoje não estamos juntos por motivo de força maior, mas toda vez que a gente tem oportunidade de estar, a gente...